Fala minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Hoje nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês duas notícias. Uma envolvendo o Devinho Novaes e a outra notícia envolvendo o Tarcísio do Acordeão, que ele fez um desabafo junto com agradecimento. Eu vou te mostrar tudo isso e um pouco mais logo após a vinheta, que quem fala é Emerson. Você está no canal Emerson Isley, roda a vinheta e vamos ao vídeo. Pois é, rapaziada, se tiver saindo um pouco de barulho aí, porque tá passando o carro na rua ali, tá uma... Tá o quê? Um axé. Tá tendo um barulho do caramba ainda. Mas, enfim, se você tá chegando aqui agora no canal, primeiramente, seja bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificações e deixar o seu like para você se lembrar toda vez que eu postar vídeo novo aqui no canal. Primeiramente, Devinho Novaes postou um vídeo lá nos seus stories, mais precisamente lá no seu Instagram, mostrando um show dele. Aí eu prestei atenção, não vi back vocal. Aí eu entrei em contato com ele, perguntei: ei, mano, você vai usar back vocal ainda? Ele falou: não, Emerson, não vou usar mais back vocal. Eu perguntei se tinha acontecido alguma coisa, ele falou: não, por opção minha mesmo, não vou usar mais back vocal. Eu postei essa publicação lá no meu Instagram, por isso que é muito bom você me seguir lá. Meu Instagram está aparecendo aqui, vou deixar aqui na descrição, que é @EmersonIsley. A outra notícia que eu vou mostrar aqui pra vocês é envolvendo o Tarcísio do Acordeon. Tarcísio do Acordeon aí que alcançou o primeiro lugar no Spotify Brasil. E ele usou suas redes sociais também, mais precisamente lá o seu Instagram, para fazer um desabafo sobre o atual cenário do forró e também agradecer aos seus fãs e seguidores. Eu vou te mostrar aqui, vamos ver. Bora, minha galerinha! Passando aqui pra desejar uma boa tarde, boa noite a todos vocês. Acabei de acordar, olha como vim acordar, mas estamos aqui, né? Gente, ó, passando para falar uma coisa muito séria agora, dizer que estou muito feliz com tudo que vem acontecendo na vida da gente. E dizer que mais feliz ainda que estou em saber que hoje a gente está numa proporção muito grande. Não digo eu, mas digo forró, viu? Falo pelo forró. O forró hoje vem tomando uma proporção muito grande no mercado. Graças a Deus a gente está chegando num momento muito legal. Você pode conferir no Spotify. Vejo os 200 primeiros que estão vindo e estou muito feliz em fazer parte de tudo isso. Dizer que para mim é uma gratificação muito grande, porque assim, eu sempre fui forrozeiro, sou cearense, nasci escutando forró, cresci escutando forró, e hoje eu fazer parte de toda essa galera, dizer que estou muito feliz, agradecer meus fãs que curtem meu trabalho. Pois é, rapaziada, sem sombra de dúvidas, na minha concepção aí, tem os Barões da Pisadinha, tem Bill do Piseiro, tem Vitor Fernandes, tem o próprio Tarcísio do Acordeon. Agora, na minha concepção aí, os Barões da Pisadinha e Tarcísio do Acordeon é uma das maiores revelações da música nordestina dos últimos tempos. Vale ressaltar também que Zé Vaqueiro também está fazendo grande sucesso, e esse cara ainda vai fazer muito e muito mais sucesso ainda. E voltando, Tarcísio do Acordeon, cara, muito merecido esse primeiro lugar. Essa música, você tem meu WhatsApp, essa música é muito top. Algumas pessoas conhecem como Meia Noite, mas eu costumo falar você tem meu WhatsApp, que é o nome assim mais familiar. Lembrando que essa música aí no início, logo quando essa música começou a estourar aí lá pro meio de outubro, no mês de novembro para dezembro, a música começou a estourar, rolou uma treta muito grande com essa música aí. E afinal rolou e a treta acabou, e Tarcísio do Acordeon que saiu muito beneficiado com essa música. A música é muito top. Zé Malhado aí, o cara compõe super bem. A música também, algumas pessoas preferem essa música na voz de Eudão do Forró Largado. E assim, rapaziada, essa música é sucesso mesmo. Mas comente aqui embaixo, a música Meia Noite, você tem meu WhatsApp, você prefere ela na voz de Tarcísio do Acordeon, Zé Vaqueiro, Eudão Forró Largado ou de Zé Malhada? Deixa aqui, pois o seu comentário, ele é muito importante. Bom, gente, muito obrigado por você nos assistir até aqui. E eu te espero no próximo. Tamo junto.